Gotas de Misericórdia, um programa que te ajuda a trilhar um caminho de confiança na misericórdia do coração de Jesus, por meio da intercessão de Santa Faustina. Apresentação, missionária Paula Gontijo. Que alegria me unir a você mais uma vez através do nosso programa Gotas de Misericórdia. Juntos imploremos a graça de Deus mais uma vez sobre cada um de nós. Hoje rezo com você o número 1721 do Diário de Santa Faustina, que vai dizer assim: após a Santa Comunhão, quando acolhi Jesus no coração, disse-lhe: amor meu, reinai nos mais reservados recônditos do meu coração. Aí onde se iniciam os meus mais secretos pensamentos. Apenas vós, Senhor, tendes acesso a esse mais profundo santuário, onde o pensamento humano não é capaz de penetrar. Que bonita esta oração que acabamos de ouvir aqui, feita por Santa Faustina. Ela que, após ali receber Jesus Eucarístico, naquele momento de oração, de adoração, de ação de graças, ela se coloca na presença do Senhor e diz: reinai no meu coração. E de fato, como ela mesma disse aqui, o nosso coração é terra que ninguém entra. O Senhor entra em nosso coração, se permitirmos a presença dEle. Ele conhece o nosso coração. Ele sabe de tudo que existe dentro de nós: pensamentos, emoções, sentimentos. Por isso hoje quero convidar você. Coloque-se na presença de Jesus. Apresente a Ele o seu coração e permita que o Senhor hoje alcance o mais profundo do seu ser, levando a cura, levando a bênção, levando a misericórdia. Vamos juntos rezar? Jesus, eu confio em vós. Obrigada pela companhia e que a graça de Deus alcance você.